Fala galera, tô resfriado, mas resolvi fazer esse vídeo. Como que é você ser um violonista e tocar teclado? Bom, tô com vários instrumentos, hoje eu vou começar pelo teclado. O teclado foi assim, a gente viu um teclado, minha mãe viu um teclado lá no móvel usado, teclado iniciante, comprou pra mim. Aí eu cheguei lá em casa, falei assim, bom, é muito da hora, pra você ver que legal. Quando eu era criança era meu sonho, tem um. E eu falei, como é que eu vou tocar? Antes, quem puder dar um like, inscrever no canal, compartilhar o vídeo. Agradeço, coração. Bom, no violão que tem, né? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Papai, eu vou no teclado, tá aqui assim também. Aí tinha aqui, ó, que lá tinha os nomes aqui, né? Que eu não importei, eu fiquei. Aí eu vendi o teclado. Passou o tempo. Aprendi a tocar bateria, aprendi a tocar outras coisas. Chegava no lugar, a pessoa perguntava, ah, tocar teclado? E não. Eu falei, nossa, tá me faltando alguma coisa. Tocar teclado. Fui lá e comprei outro teclado iniciante. Aí comecei. De dó. Que legal, dó. Que o sol. Ó. Vamos ver de galinha. Não, mas eu não quero trocar assim. Aí eu fui no mesmo violão. Eu quero tocar música no solo. O violão faz um solo. Tem que fazer no teclado. Falei, não, não aqui. Sei lá, é ré. Dó, ré. Mas é Ré maior, né? Então é aqui, ó. Então se faz. Tan, tan, então vai. Ah, então é aqui, ó. Achei. Aí eu comecei de novo. Ixi, que da hora. Vou precisar usar essa mão aqui também, né? Então, próximo jogo. Aí eu falei, mas tem gente que faz o baixo aqui, o solo aqui. Eu quero tocar assim. Nossa, eu se eu não tocar assim, eu vou ficar mal, cara. Aí, ó, vamos tentar aqui uma música que eu gosto muito da igreja também. Ai, aqui o solinho. Ah, ó, fazer, ó. Aí eu fui tentando. Pera aí. Então, o que acontece? Dedicação, se querer tocar, se você querer, você toca. Eu fiquei 3 anos sem teclado. Comprei, vendi, não consegui. Falei, não é pra mim, não adianta. Mas é treino. Então é isso, galera. Valeu, hein? Tamo junto.